Beleza? Hoje eu vou estar trazendo um novo vídeo aqui pro canal pra vocês. Hoje eu vou estar ensinando como fazer uma fogueira. Aqui é o churrasqueiro do último vídeo. A espada ali. E agora vamos fazer aqui a fogueira. Muito fácil, galera. Pega uma tocha, um barco aberto. Ai, ai. Coloca a tocha aqui, sobe, coloca o barco, vai colocando, vai girando. Aí vai formar a fogueira. Ó, os que tiver saído. Não, ainda não saiu. Olha, não saiu fora. Ainda bem. Ficar perdendo tempo, olha. Está aí nossa fogueira. Agora vamos fazer uma decoração bem massa aqui. Pega de carvalho mesmo. Aqui, ó. 1, 2, 3. Não. Tem que ser assim, ó. Isso. 1, 2, 3. Meio que mesma coisa. 1, 2, 3. Aí vocês escolhem o que vocês querem fazer. Uma decoração assim em si. Mas eu vou. Opa, deixa eu arrumar a terra aqui que saiu. Vou pegar a pá. Vamos passar aqui, ó. Vou pegar um acampamento, né? Vamos por aqui de perto, ó. Fica bonito. Fica bonito. Nossa fogueira. Só uma. Está aí nossa fogueira. Ficou bom. Eu acho que em si ela ficou legal. Ficou bom. Olha, ela tá andando. É isso aí, galera. Não esqueça de dar seu like. Inscreva-se no canal para receber os próximos vídeos. E é isso aí. Valeu!